Fala, meus jovens pigmeus! Tudo bem com vocês? Meu nome é Cássio San e seja bem-vindo aqui ao QG Curioso. Atenção, meu amigo! Se você tem saco, é saco! Eu recomendo que não assista esse vídeo, porque o seu saquinho pode esfriar muito. E já se inscreve no canal e comenta hashtag tô inscrito que eu respondo o seu comentário. Vamos lá? Pra começar, temos esse louco aí que pula de uma altura razoável e desce mais relax com o Snoop Dogg fumado. Uou! E se você achava a mega rampa incrível, é porque você ainda não viu esse cara aí de patinete. É demais! E não é nem sexta-feira e essa japinha já tá subindo pelas paredes. Quem tem medo de altura, põe o dedo aqui. É, juízo não é o forte desse cara, velho. Se você acha que só existem loucos hoje em dia, é porque você ainda não viu esse cara aqui de 1900 e bolinha. Pessoas incríveis também fazem cagadas. Pessoas incrivelmente burras. E que tal uma pirâmide humana de pequenos jovens pigmeus? O peão da casa própria. O Homem-Neve chegou para salvar o seu dia. Meu Deus do céu, só de ver esse cara em cima dessa torre, eu já me cago todinho. O peão da casa própria, volume 2. Um trilho, um pallet e umas rodinhas. Nada mal. Alô! E você aí acha que é o fodão da flexão? Vamos lá! Primeiro com duas mãos, depois com uma e depois... Hã? Ué, que é isso, produção? Porra é essa aqui? Eu não sei o que é mais estranho nesse vídeo aqui. Esse braço de balão do lado esquerdo ou essa senhorinha fazendo essas piruetas que eu não faço nem nos meus sonhos. Aquela leve esfriada no saco pra não perder o costume. Tchau! Aquele sinalzinho pra dar tempo de tirar o carro. É, acho que não deu. E aí, o que você achou do vídeo? Deixa aqui embaixo no comentário pra gente trocar uma ideia, porque toda vez que eu posto vídeo, eu fico aqui comentando com vocês no YouTube, pra gente trocar uma ideia, brincar, conversar, mandar salve e tudo mais. Então deixa aquele comentário gostoso, aquele like maroto, e não deixa de se inscrever no canal, assistir os outros vídeos também que estão à sua espera, é só vídeo bacana. E outra coisa, agora todo santo dia tem vídeo novo. Então amanhã eu te espero aqui nesse mesmo local, nesse mesmo horário, beleza galera? Abraço, Cássio San, é nóis!